E aí galera, beleza? Estou com mais um vídeo com vocês e no vídeo de hoje, como vocês estão percebendo, eu tô com uma skin um pouco diferente. Eu tô aqui de Robin Hood e eu tô naquele mundo, velho, daquele cara que eu adicionei lá na Omelete. Sabe aquele cara que eu já trollei duas vezes, mano? Aquele JP fake? Então, a gente vai trollar ele mais uma vez aqui. Na verdade, isso daqui não vai ser uma trollagem. Eu vou tentar aqui fingir que eu sou o Robin Hood. Se vocês não viram, vai estar passando um card aí em cima do vídeo que eu me fingi ser o McFly, mano. E ele acreditou. E hoje a gente vai tentar fingir ser o Robin Hood, um amigo aí do JP, né? E vamos ver se vai dar certo, galera. E se vocês já gostam desse estilo de vídeo de MCP multiplayer aqui no canal, já vai deixando o seu like aí, que você sabe que você mostra pro Mitch que você curte esse estilo de vídeo aqui, ok, galera? Então já deixa o like aí e bora lá. Então, basicamente, eu já entrei aqui no mundo do JP fake, né? Como eu disse pra vocês, eu já adicionei ele no Omelete, então eu tô entrando várias vezes no mundo dele. E, mano, uma coisa que a gente não pode fazer hoje é trollar ele, porque senão ele vai desconfiar que é a gente, tá ligado? Já trollou ele duas vezes, então ele vai desconfiar se a gente fizer de novo. Vamos aqui primeiramente mandar um oi, né? Pra ver se ele responde a gente, né? Pra ver se ele tá on aqui e tudo mais. Mentira. Meu Deus. Ixi, galera, será que ele já começou a acreditar? Nossa, velho, esse carinha aqui, vou falar pra vocês, esse carinha aqui é muito fácil de enrolar, velho, tipo, de trollar ele, tá ligado? É, quer dizer, oi. Eu acho que ele tá acreditando que a gente é o Robin, mano. Mano, o pior é que ele deixa na cara. Ó, primeiro ele falou, mentira, meu Deus. Tipo, ele claramente não é o JP, tá ligado? Ele deixa na cara que ele não é o JP, mesmo assim ele não sai do personagem, velho. Mano, eu admiro esse cara aqui, ele é um ótimo ator. Enfim, eu vou falar assim, tudo bem, cara, né? Como a gente é o Robin, vamos tirar uma print? Por que que o JP ia querer tirar uma print com o Robin, né, velho? Mas beleza, olha, já me deu OP aqui, então vamos aqui teleportar, né, pra ele, pra gente ver o que que ele tá fazendo, onde que ele tá e tudo mais, né, pessoal? Opa! Nossa, onde que ele tá? Caraca, ele tá aqui no sobrevivência, mano. Acho que eu vou colocar no sobrevivência também, né? Pra jogar junto com ele aqui o sobrevivência, já que ele me deixou no OP. Vou colocar no sobrevivência, pra gente ficar igual, mano. Você é real mesmo? Nossa. Ai, velho, meu Deus do céu. Claro que é real, né? KK, vamos lá, vamos tirar uma print com ele aqui, né? Vamos tirar uma print. Nós todos de Robin Hood aqui, ele tá de JP. Os dois fake, mano, da hora, da hora. Então, galera, é o seguinte, eu acho que ele já tirou aqui, né? E agora vamos fazer um survivalzinho aqui com ele, mano. Lembra que eu falei pra vocês que não dá pra trollar muito ele, cara? Então, até dá. Eu posso fazer alguma coisa nesse vídeo aqui pra tentar trollar ele, mas vai ser um pouco difícil, galera. Vai ser um pouco difícil porque ele já deve tá manjado. A gente já trollou ele várias vezes, tá ligado? O que que ele tá dropando aqui, velho? Que é isso? Será que ele tá dropando pra mim? Ah, valeu, né? Vamos aqui pegar alguns itens aqui. E, mano, como ele me deu OP... Ah, mano, como ele me deu OP, eu vou aqui tá fazendo umas coisas diferentes aqui, velho. A gente pode... ele nunca mais vai acreditar, velho, porque eu sempre trolo ele. Mas, enfim, eu acho que essa é a última vez que a gente vai trollar ele aqui, cara. Enfim, ó, tá ficando de noite. Vamos fingir que a gente vai ajudar ele, né? Ó, ele já vai matar aqui a ovelhinha. Agora, tá hack... Eita, galera, eu vou falar que não. Eu vou falar que não. Tô só jogando mesmo, amigão. Vou falar assim, galera. Tô só jogando mesmo, amigão. Pra distrair. Pra distrair. Uhul, tamo junto. Enfim, galera, tá ficando de noite aqui, né? Então a gente precisa de uma cama, galera. Se essa parte do vídeo ficar muito escura, foi mal, é porque não tem o que fazer, né? Eu tô até com OP, talvez eu deixe de dia, velho. Tô planejando como que eu vou trollar ele, né? A última vez que a gente vai trollar o JP fake aqui também, senão ele nunca mais vai acreditar na gente depois, né? Agora, o que que a gente vai fazer, ó? Vou colocar ele no visitante, tá ligado? Daqui a pouco ele vai perceber que ele não vai conseguir quebrar nada. E aí, galera, é o seguinte, eu vou falar que eu vou, sei lá, mano, vou explorar, tá ligado? Deixa eu falar assim, vou explorar. E aí, galera, a gente sai e fica invisível. Aí vai dar pra trollar ele certinho, tá ligado? Vou explorar. E aí, galera, como ele acreditou que a gente é o JP, né? Ele não vai duvidar muito da gente. Então a gente pode sair pra explorar aqui. Ó, ele falou, tá bom, ó. Não duvidou mesmo. E aí, a gente pega e toma uma poção de invisibilidade, pessoal. E, mano, por que que eu trollo tanto ele, velho? Porque, mano, ele tá tentando se passar pelo JP. Vocês já viram que ele não é, tá ligado? Então, assim, acho que ele merece, né, velho? Só dele tá tentando se passar por outra pessoa e tudo mais. Enfim, pessoal. Aí, agora é o seguinte. Eu vou aqui... o que que ele falou? Ué... o quê? Vou pegar aqui a poção de visibilidade pra gente terminar. Meu teclado quebrou, eu acho. Eita.
teclado dele quebrou, galera. Mas enfim, ó, ó o que eu vou fazer. Vou pegar aqui a poção de visibilidade. É melhor que o teclado de... Ah! Galera, até eu não tinha percebido, velho. Que lerdo que eu fui. Ah, ele acha que o teclado dele quebrou porque ele tá como visitante, galera. Óbvio, mano. Óbvio, é por causa disso. Nossa, velho. Então tá dando certo. Tá dando certo, galera, tá dando certo. Agora a gente vai tomar essa poção, beleza? Antes da gente tomar essa poção e terminar a nossa trollagem desse vídeo, se você tá assistindo o vídeo até agora, aproveita pra se inscrever, pois tem vídeo todos os dias aqui pra você. Você não fica sem conteúdo aqui no canal. Eu vou trazer mais vídeos como esse, beleza? De MCP multiplayer e tudo mais, entrando em mundos do Omelete, com pessoas e tudo mais. Então já vai aí e se inscreve no canal, ok? Se inscreva pra você virar um mito ou uma mita. Todo mundo que se inscreve no canal vira automaticamente um mito ou uma mita. Agora, galera, é o seguinte. A gente vai tomar essa poção de visibilidade aqui e terminar a nossa trollagem, né? Depois dessa aqui, mano, eu acho que ele vai ficar muito bravo, tá ligado? Ele vai ficar muito bravo. Então, meu teclado novinho... Nossa! Caraca, mano. O teclado dele é novinho, ele tá achando... Que bugou, né? Enfim, agora já tô do lado dele aqui, né? Ele tá no sobrevivência, já vamos dar um hit. Ok, já vamos dar um hit. Ele ficou todo assustado, galera. Eu gosto muito de fazer isso, que ele fica todo assustado, tá ligado? Ó, agora ele vai descer aqui. Acho que ele pensou que era um hit de algum mob, qualquer coisa assim, né? Ó, vamos pegar... Opa, tomou o hit de novo. Tomou o hit de novo. Ele tá tipo, mano, o que que tá acontecendo aqui? Será que eu tô em Alagoinha? Bom, vamos lá, galera. Cadê você? Eita. Eita, que ele tá desconfiando. Vou no deserto. Nem tem deserto aqui, mas beleza. Aí, agora, a nossa atacada final vai ser o seguinte, galera. Eu vou fazer aqui, tipo uma... Deixa eu ver o que eu vou fazer, mano. Ó, a gente pode pegar e colocar... Ó, pra ser um pouco diferente, eu vou pegar aqui e colocar aqueles baús com armadilha, tá ligado? Baú, deixa eu ver se eu consigo. Mano, eu acho que é melhor a gente, tipo, pegar a perderneira. Vamos ver aqui. Eu não sei, galera. Eu não sou bom de trollagem, mas eu vou aqui improvisar, ok? Vamos pegar a pederneira aqui e pegar uma dinamite. Galera, agora a gente vai botar fogo aqui, mano. Ó, ok. Ok. Vamos descer aqui. Beleza. Ele tá pegando fogo, galera. Ele saiu correndo, galera. Olha. Mano. Será que ele pensou que foi o quê, mano? Ele tá com muito medo, galera. Tá com muito medo. Sério, agora, o que que eu vou fazer? Eu ia tentar o baú com a armadilha, mas, tipo, não vai dar, tá ligado? Então, vamos aqui de TNT mesmo. Opa! Opa! Não, não, não. Será que ele viu? Oxi. Ok, ele... pera aí, que eu acho que ele não percebeu. Ele viu que tinha uma TNT, mas ele não percebeu que era a gente, galera. Calma. Aí, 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 ok, ok, mano. Ele não caiu na nossa trollagem ainda. Mas ele tá com muito medo, galera. Será que ele tá pensando que é, sei lá, uma entidade do Minecraft? Ó, ok. Fica aí, fica aí, fica aí. Ah, não tô conseguindo explodir ele, galera. Quero explodir ele, mano, pra terminar a nossa trollagem. Ok, ele tá com muito medo, galera. Ele tá com muito medo. Ele tá saindo correndo, velho. Ele se escondeu aqui debaixo da caverna. Enfim, eita, será que dá pra explodir ele agora? Ó, nossa. Agora, galera, é agora. Aê, vou explodir ele, mano. Ele não tem o que fazer. Aê, conseguimos, pessoal. Aê, terminamos a nossa trollagem desse vídeo aqui, velho. Eu acho que ele ficou muito assustado, deu certo. Porque ele ficou em choque, tá ligado? E é isso, galera, agora é o seguinte, mano. Eu não sei o que eu vou fazer, tá ligado? Me deem ideias aí nos comentários do que eu posso fazer. E também, mano, comenta aí nos comentários, vai, Robin. Comenta Robin, beleza? Robin Hood, pra gente poder aí... É porque eu tô de Robin Hood, né, velho? Eu consegui trollar ele aqui de Robin Hood. Enfim, galera, é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilha com algum amigo seu pra ele ver esse vídeo também. E pra gente chegar mais rápido aos 300 mil inscritos. Vocês sabem que quando a gente chegar a 300 mil inscritos, vou estar trocando a cor do meu boné. Beleza? Então é nóis. Livro do Mitch na descrição. Tá com promoção pra vocês. Só não se esqueça, Jesus te ama, fica com Deus e até o próximo vídeo. O JP ficou bem bravo, né, velho? É nóis. Fui!